Aproveitando o verão aqui na Rússia, nada melhor do que sair por aí sem rumo para descobrir o que Moscou tem a oferecer. E agora, vamos caminhar até um mercado, porque não posso deixar de visitar um mercado local russo, né? Russo não. Como é que eu falo Moscou? Moscovita? Moscouense? Sei lá, eu, mano. Eu tava pesquisando vários mercados locais pra ir aqui em Moscou, e esse aqui foi o que eu achei mais truzeira, saca? Mercado de Dorogomilovsky. Porque o resto é tudo meio chiquetoso demais. Eu vou começar comendo um pãozinho ali, hein? Que é do Tajiquistão, cara. Ah, eu vou pegar esse aqui, ó. Esse aqui parece bonito. É tipo uma esfirra folhada com espinafre. Aqui já é do Azerbaijão. Eu vou comprar, sabe o que? Um desses refrigerantes loucos aqui. Speak English? Não, não speak English. Ok, agora vai ser a linguagem da mímica. The best. Praduk? Water? No, water, né? Drink? It's alcohol? Ok, cara, na boa. Vamos comprar e experimentar. Tô chateado. Acabo de somar uma água com gás do Azerbaijão. Vamos experimentar esse da Geórgia, então. O tarhum, na verdade, ele é uma bebida de estragão. E aqui ele pode ser refrigerante, eu acho que ele tem suco também. Gostoso. A gente achou um restaurantinho ali. Vamos ver de qual país é. É Uzbequistão? Azerbaijão, tá. Subish? Ruski, Azerbaijão. Subish? The name? Não. Cara, aí você vem pra um lugar que serve comida do Azerbaijão na Rússia, aí complicou de vez, queridão. This one. Não tenho a menor ideia do que eu pedi. Aí vai ver uma água com gás de novo. Bom, é uma sopa, deixa eu experimentar o caldo antes. Aí vem uma almôndega no meio, é bem gostoso. Tem uns grãos de bico, quentinho, sabe? Comfort food. Vamos entrar no mercado agora? Vamos lá. Será que os açougueiros aqui são loucos ou não? O cara com uma machadinha dessa destrinchou um porco em um minuto, cara. Os russos têm o costume de defumar muito as coisas pra preservar o alimento. E olha só, nunca tinha visto isso. Os caras, tipo, defumam o paizão, galinha. Cara, eu não entendi. Eu sei que isso aqui, ó, se liga, tá até com a patinha. É um coelho, mas não é bem um coelho, porque olha o tamanho disso, cara. Coelhaço. O russo tem o hábito de comer muito peixe, porque no frio o peixe não morre, teoricamente, né? Então tem, ó, um monte de coisa. Muita opção, muita. Os peixes que eu não tenho nem ideia. Cara, se liga, é um caviar de tipo um... O que é isso? Um lagostinho? Que doideira. Se liga nisso, cara. Olha o tamanho desse camarão. Galera fala no Brasil camarão pistola, esse é o camarão do tamanho do AK-47. Olha o tamanho das ostras. Tudo bem que o vidro dá uma percepção de ser maior, mas... Cara, eu fiquei muito surpreendido com a quantidade de vegetais e frutas que eles têm. Principalmente de frutas vermelhas, assim, né? Olha só quantas conservas tem aqui. Tem tomate, pepino, tudo, cara. Tudo eles fazem conserva. Thank you. Nossa. Who is this? Ah, isso aqui é o caule do alho. Que louco, cara. Castanha de caju crua. Bem boa, viu? A Rússia tem uma cultura de caviar muito forte. É caro, mas é muito mais barato do que no Brasil. Infinitamente mais barato. Por exemplo, esse caviar de esturjão, que se eu não me engano é o principal, é o mais nobre, digamos, custa 6 mil rublos. Dá 350 reais. Um potinho pequeno. Queijo russo, só pelo cheiro dá pra ver que ele é de ovelha ou cabra. Lembra tipo um camembert, só que mais forte o sabor. Isso aqui é uma burrata russa. Geralmente burrata a gente pensa em Itália, né? Muito delicada, muito bom. Isso é outra coisa que eu não sabia também. O russo tem uma cultura de mel muito forte, tem vários tipos. Olha só esse mel, que diferente. Olha isso. Nossa senhora, é muito diferente. Cheiroso, tem um sabor bem acentuado, forte. Cara, 50 pau um pote de mel. A chama aqui é uma barraquinha de doces, e aí tem uns que até parecem doces árabes. Tem o Napoleão, que é um dos mais famosos, que é de massa folhada e tudo mais. E tem um aqui que me chamou a atenção, que é esse gigantão aqui. Deixa eu experimentar aqui os docinhos. Não tenho a menor ideia do que seja.
Bem árabe, parece. Mas tem calda de flor de laranjeira. Agora aqui tem esse grandão bonitão. É tipo um pão de ló, suspiro e um creme. Não é ruim, mas podia ter menos açúcar. Então não deixe de vir a esse mercado, é incrível. Tem um espaço que tem várias lojinhas. Você conhece realmente a cultura local aqui. Então é isso, não deixe de vir. Muito incrível. Para você se locomover em Moscou, o metrô é uma ótima opção, tem muitas estações, mas aquele aplicativo mais famoso, sabe, de motorista particular, funciona muito bem aqui e é uma ótima opção também. Só cuidado na hora de pôr o endereço. Uma dica é peça com um pouco mais de antecedência, porque geralmente aparece 4 minutos, mas ele chega em 10. Eu tô num bairro bem legal de Moscou agora, que eu não sei pronunciar o certo nome, mas vai estar aqui na cartela. Não deixe de vir aqui, porque tem vários restaurantes legais, bares, cafés, docerias. E eu não vou parar em nenhum restaurante agora, porque vai sair vídeo de três tipos de, em que eu paro num que é super tradicional de culinária russa. Então, confira essa série inteira em Moscou, que vai ser incrível. Bem pertinho da Red Square e da Red October fica a Catedral Cristo Salvador. Aqui é um lugar bem legal porque tem essa ponte, que primeiro é bem bonita, e a catedral é linda. Tem uma pracinha que dá pra você ficar dando um relax, tomando um sorvete. E tem um fato curioso aqui dessa catedral, que ela foi construída no final de 1800. E aí, com o começo da União Soviética, derrubaram ela. E o plano era construir um palácio soviético gigantesco, de 400 metros de altura, com uma estátua do Lenin de 100 metros. Ou seja, era pra ser grandioso a parada. Depois, com o fim da Segunda Guerra Mundial, fizeram um piscinão, tipo um piscinão de ramos, só que aquecido, pra galera se esquentar no frio, né? E aí, com a queda da União Soviética, eles voltaram a construir essa catedral. Então, hoje ela divide com a Catedral de São Basílio como um dos pontos mais turísticos e catedrais mais importantes de Moscou. A gente está seguindo agora a rua Arbat, mas a parte velha, porque tem a rua Arbat Nova, que é uma avenidona mais moderna. Cara, é muito turistão isso aqui. Isso aqui é uma mistura de 25 de março com JK, porque tem um monte de comércio, um monte de quinquilharia, assim, só que é chique. Quem é de São Paulo entendeu o lance do JK, porque é o JK Iguatemi, é um shopping fino. Olha isso aqui, ó, Van Gogh, cara. Olha o Yuri Gagarin. Yuri Gagarin! Essa aqui, ó, é uma árvore muito bonita. Tão bonita que ela é de metal. Ó, é de ferro, cara. Meio bizarro isso. Ó, tem uns militares pra variar. Welcome. Sempre ajude os músicos de rua. Será que agora eles vão conhecer Metallica? You know Metallica? Eu tô falando Metallica muito porque tem um vídeo que eles tocaram na época da União Soviética, cara, e uns, tipo, uns militares curtindo metalzão. Alguém canta. O bico do beija-flor, beija-flor. Ai, mano, chega, chega. Fica como eu sou um imbecil, velho. Bom, do episódio anterior ficou bom, é que eu fiquei nervoso, né, gente? Cara, eu vou dar uma muito de turistão, velho. Sério. Rápido. Não vai dar ruim, não. Rápido, rápido, rápido. Só faz a foto. Ai, caramba. Veio, não deu. Cara, agora eu vou segunda tentativa, vai rolar. Primeiro chapéuzinho, ok. A gente tem que fazer mais dois. Será que ali dá? Vamos fazer o segundo ali? Vamos, vem. Vai rápido, mano. Sorry. Ah, ok. Passiva.
Essa aqui é uma típica loja de presentinhos, pra você levar pros seus parentes e tudo mais, e também tem bastante bugiganga. Só que olha que curioso, as bugigangas deles. É uma AK-47, isso aqui que eu não tenho a menor ideia, é uma pistola de câmera. E aí é muito legal pra você ver como aqui também, novamente, a parada de guerra é muito presente, né? Então tem todos os uniformes, um monte de cap. Cara, tem o McLennan. Olha ali, ó, que maravilhoso, o Putin pescando. Tem o Putin 007. Máquinas antigas. Bom, e aí você vai andando por aqui, tem as matriushkas, que eu não tenho a menor ideia do que seja isso. Rola uma história que parece que ela pediu pra um cara pintar a filha, e aí a filha da filha, a filha da filha. Aí, ó, qual que é o lance? Você abre, tem outra. Aí você abre, tem outra. Aí você abre, tem outra. Mano, é infinito. Falta um cap só pra mim, né? Eu tinha falado que ia pôr 3 caps na cabeça. Gostei desse aqui, cara. Nossa, que estranho, velho. É tipo uma raposa. Como... Caraca, nossa, tem um rabinho, gente, eu tô com dó. Isso aqui custa 52 mil rublos. Isso equivale ao quê? Uns 5 mil reais? Ó, uma coisa, quando você for converter rublos pra real, você divide mais ou menos por 17. Uma dica crucial pra viagem, quando você tem pouco tempo. Achou um negócio, gostou? Leva, porque você não vai voltar e não vai achar mais. Eu sempre fico esperando achar um outro lugar pra achar o mais legal. Nunca acho e sempre esqueço de levar e me fodo. Além das lojas, a Velha Arbat é cheia de restaurantes. Esse aqui é de comida da Geórgia. Dá pra perceber que a comida georgiana é uma coisa farta, né? Isso eu me sinto bem familiarizado porque a árabe é assim também. E por que a comida georgiana é bem típica aqui na Rússia? Porque ela pertenceu à União Soviética, junto com o Uzbequistão, Daguestão, entre outros países, que é muito difundida essa culinária aqui. Mas eu acho que a georgiana é o que mais a galera come, é comida típica de almoço, parece muito saborosa. E esse dumplings aqui foi o que me chamou mais atenção, que se chama Hinkali. Você vira ele e morde, com muito cuidado. Mordeu, ele tem uma sopinha dentro, um caldinho que você chupa, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, como que cai, ó. Vendo? E essa base aqui, ó, não se come, ela só serve pra você segurar essa massinha aqui. Delícia. Bom, agora temos aqui, ó, um frango que ele vem com um molho de nozes. É um molho que lembra tipo tahine. Acho que eles devem pegar as nozes e bater com água. E ele vira essa pastinha. Confesso que o frango tá meio duro, mas o melhor disso aqui é o molho. O molho é incrível e se chama satsiba. Isso daqui são pastinhas que você come com pão. Então lembra meio que como se fosse um homus, um baba ganoush, berinjela, beterraba, e esse daqui é de espinafre. Delícia. E essas pastinhas se chamam tzhali. Agora vem um momento épico, que é o khachapuri. É uma massa que parece ser de esfirra ou de pizza. Eles embrulham o recheio com queijo, aí eles viram a massa e cortam. Aí ela abre e eles dão uma moldada e assam no forno. Depois eles vêm e colocam uma gema. E aí você faz como pra comer ele? Você tira essa pontinha, fura a gema e mexe, ó. Tá vendo? E aí você vem aqui, ó, e dá uma chuchada. Brincadeira. Existem outras duas versões de khachapuri. Essa daqui lembra tipo uma pizza e é de queijo também. Bem delícia. Agora esse aqui é o mais curioso. Parece uma fogata gigante. Vou com a mão, vou rasgar ele aqui. Vamos ver o que tem dentro. Queijo. Georgia, eu te amo. Beijo. Sem mais. Nothing gets me going like you. Even whiskey can't do what you do when you kiss me that way. That black label lipstick. Estamos agora na Nova Arbat. Olha o contraponto, lá era uma coisa mais rústica e aqui já é contemporâneo. Se lá na Old Arbat era 25 de março com JK, aqui é uma mistura de Times Square com Hong Kong e uma pitada de JK. Nova Arbat é uma rua que é o quê? Veio renovar as esperanças dos russos. Modernoso. Que só tinham velharia por aí. E aí eles fizeram uns prédios loucos, uns prédios iluminados. Ó, botaram prédio até na árvore. Você percebe que esse lugar aqui é um lugar que tem bastante jovens. Ó, as pessoas se comunicam com a gente. Hi. Vai, Brasil! Ahmatzila. Ahmatzila. Yeah. Não faço ideia do que quem é isso. Quem é Ahmatzila? You're from Brazil. Are you Russian? Chechen. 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 Chechenia. Say hi to Brazil.
São. Say hi. Ah. Hi, Brasil. Ahmad Silas, apomi. Quem é Ahmad Silas? Quem é? Vamos entrevistar as meninas do fogo? Vamos entrevistar. Hi, girls. You don't speak English. Oh. Elas não falam inglês. Is this ice cream? É, é sorvete. Aí, ela deixou. Come. Cara, parece que é radioativo. Gosto de chiclete, tipo ping-pong, tá ligado? As pessoas que falam que os russos são antipáticos é porque nunca vieram pra Rússia. Eu estive aqui em 4 invernos e ninguém é gente boa assim o tempo todo. Galera fechada, você entra no metrô, tem aquele cheiro de vodka com sovaco. Então, ó, vamos pro metrô cheirar um sovaco. Tá na hora de experimentar essa delícia cremosa. Metrô, vamos pro metrô. O Gui disse que o metrô cheira alho e vodka, mas eles chamam aqui de Palácio Subterrâneo, porque olha meio que a grandiosidade dessas estações de metrô e a estética, cara, é muito bonito. Olha os mosaicos, os lustres, mármore. Cara, luxo o negócio aqui. Olha o tamanho dessa escada rolante, olha a profundidade. Cara, o metrô ele funciona super bem aqui em Moscou. Ele foi criado em 1932, na época de Stalin. Tem muita estação mesmo, várias linhas, abrange a cidade inteira. É um pouco complicado assim, porque algumas estações tem só cirílico, mas dá pra você se achar nos mapinhas. Se você usar GPS também ajudem. Ah, outra coisa que vale dizer, que rola uma segurança até nas entradas do metrô, então eles podem pedir pra olhar a sua mochila, você passa um detector de metais, mas é super tranquilo, não tem problema algum. Aliás, isso é bem comum em Moscou, tem uma segurança extra nos lugares públicos. Por falar em segurança, essa cidade é extremamente segura. Não vi violência alguma, a galera anda de madrugada com o celular na mão. Tem galera trabalhando no meio de umas praças de madruga com o computador. Bem de boa. Uou. Como as outras estações, essa daqui também é muito bonita. E me parece que tem várias estátuas que remetem à guerra. Eu acho que como tudo aqui na Rússia, né? Essa estação tem uma parada muito curiosa. Existe um cachorro aqui com um soldado e rola uma história que você tem que passar a mão no focinho, que isso dá sorte. Então uma galera vem e dá uma passadinha de mão nele. Só porque eu acabei de falar, não tem ninguém passando a mão. Aí, ó, agora vai. É, vou passar a mão também, né? Moscou à noite é uma cidade muito linda, muito iluminada, principalmente porque no inverno é praticamente noite o dia inteiro, então sempre tem que ter muita luz. Esse ponto que a gente está, acho que mostra muito bem a grandiosidade de Moscou. Prédios altos, lindos, esse aqui maravilhoso, da época de Stalin, tem uma pegada gótica, dá pra ver também que do lado tem uns prédios mais modernos. E aqui é o rio Moscou, ele cruza a cidade inteira e, cara, muito cheiroso. Limpinho, que nem o Rio Tietê em São Paulo. Ah, e outra coisa, pra você atravessar essas largas avenidas, você desce umas escadas e passa por baixo, tipo um túnel. E aí você sai do outro lado da avenida, porque senão, cara, você é atropelado, porque é muito grande. Isso só mostra o quão grande é Moscou e isso me deixa impressionado mesmo. Continue acompanhando essa série, que o próximo episódio será de comida de astronauta. I'm just a creep.